Ao vivo da Activision, esta é a CTR TV. Bem-vindos, corredores. Chick Gizzerlips, falando ao lado do meu amigo Tagarela Stu. Nós trazemos para vocês as últimas notícias mais insanas. Isso mesmo, Chick. E estou animadíssimo para o começo do nosso primeiro grande prêmio. Apertem os cintos e acelerem com corredores do mundo inteiro disputando um grande prêmio de proporções internacionais. É um prazer apresentar os novos pilotos que assumirão o volante com a gente nessa temporada. Mal posso esperar pela luz verde. Eu tava ansiosa por isso. Desta vez ninguém me pega. Vou ser a manchete dos jornais. Ah, é. É o meu cavalo de batalha. Uau, eu posso apostar que os novos desafiantes vão dar muito trabalho para os outros corredores. Chegou uma notícia. Temos acesso exclusivo às novidades da engenharia que correrão nas nossas pistas. Como eu queria dar uma volta em uma dessas belezinhas aí, Chick. Ha! Ganhe bastante nitro e quem sabe você consiga, Stu. Bom, infelizmente o nosso tempo acabou, pessoal. Pisa em fundo e boa sorte!